e ipunoticias.com. Acesse www.ipunoticias.com, o seu site de informação local. Eu não sei qual foi a data que veio. Veio a auditoria do estado que mandou a doutora Isabel Porto. Ela, a auditoria foi para o hospital municipal e o resultado saiu agora, anteontem. Nessa auditoria fala que o hospital municipal não tem condições de receber a demanda daqui. Não tem pessoal treinado e nem tem recursos materiais nem nada, né? E daí a gente foi... A esperança que a gente teve, porque a intenção do prefeito era, ele descredenciou o contrato do Saúde Mais Perto de Você, que eram os especialistas, acabou dia 31 de dezembro, e o da prefeitura também. Então, o do Saúde Mais Perto de Você tinha tudo para voltar para cá. Não voltou porque para ser assinado o contrato do Saúde Mais Perto de Você, tem que ter o convênio do SUS, e quem faz isso é o prefeito. Então, tá tudo nas mãos dele, né?